Bom dia, pessoal. Tudo bem? Hoje eu tô aqui ajudando mais minha mãe. Eu vou secar o que é na cozinha. Agora vou colocar a touca. Posso colocar? Aí. Mas assim? Vai ser assim? Gente, agora eu vou começar pra vocês. E vem comigo. Eu vou fazer isso assim que seco. Ó. Coloca aqui. Agora eu vou pegar outro aqui, colocar secar. E agora eu vou colocar aqui de novo. Vou colocando. E aí, como? Minha mãe vem colocando lá na panela. E aí, eu vou. Minha mãe vai cortar, que hoje ela vai fazer sopinha. Ela adora sopinha. E eu vou gravar. Eu amo muito vocês. E eu tô secando, tô quase acabando. Minha mãe tá gravando. E se no canal, aplique aqui embaixo e a câmera do canal e apertando o sininho vermelho ou no verde. Aqui que eu sou like, acompanhe no canal, que eu vou falar de novo, que o meu vídeo é esse, o meu vídeo é diferente que o seu. Só falta 2 e minha mãe tá aqui me gravando o vídeo. Só falta 1 e agora eu já acabei. Agora minha mãe vai cortar, eu já vim aqui, aperto no pé, a pica, o verde e o vermelho, aplique o like e acompanhe no canal. Tchau, tchau. Beijo.